Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games. Uma boa tarde para você, seja muito bem-vindo aqui no canal mais uma vez. E hoje a gente está aqui para falar de promoção, cara. Se você é um jogador de PC e gosta muito da franquia Assassin's Creed, provavelmente você já tem muito ou todos os jogos. Mas se te falta um ou outro, o momento é agora, velho. A Steam tá com uma promoção violentamente violenta. Que realmente tem jogo por menos que 10 reais na franquia Assassin's Creed. E eu vou estar mostrando pra vocês, tá? Se você não joga no PC, mas se você pensa futuramente, cara, talvez te interesse também. Quem sabe deixar lá na conta, não sei, né? Aí você que avalia. Mas vamos lá, vamos dar uma olhada lá e vocês vão ver. Eu mesmo já peguei 3 aqui, tô quase pegando mais 2, mano. Porque realmente tá muito barato, cara. Tá muito barato. Antes de colocar lá, por que a Steam, né? Eu acho que a Steam, posso estar enganado, mas eu acho que a Steam é o local onde os jogadores de PC mais curtem, né? Colocar ali sua biblioteca de jogos e tal. É um launcher leve, aparentemente, né? E o Ubisoft Connect, infelizmente, mano, pelo menos eu tenho tido muitos problemas com ele. É muito pesado, é lento, fica pedindo senha toda hora pra entrar nos jogos, é bizarro. Então, eu tô migrando os jogos que eu tenho de Assassin's, né, pra Steam. Que é muito mais fácil, muito mais prático, e todos os meus jogos estão tudo ali, então já fica tudo num lugar só, numa seçãozinha só de Assassin's Creed e já era, tá ligado? Mas comenta aí como é que tem sido sua experiência com a Ubisoft Connect. Comigo não tem sido muito bom, não. Deixa eu colocar aqui pra vocês. Cadê aqui, ó? Bom, olha aí. Aqui, basta você entrar na loja, digitar lá Assassin's... Ó, vamos fazer do início. Assim todo mundo vê certinho, né? Ah, e fica até o final desse vídeo, porque eu também vou explicar depois alguns detalhes, né, que algumas pessoas estão tendo problemas para jogar esses games da franquia Assassin's Creed na Steam, mas é algo muito simples de se resolver, tá? Vamos lá. Você vem aqui, tá vendo aqui em cima, ó? Assassin's... Aí você clica na última opção aqui, ó, vai ter onde tá marcado Assassin's Creed 17 jogos, beleza? Ele vai trazer aqui para vocês... E essa promoção, pessoal, é válida até dia 13 desse mês, tá? Aí, ó, a gente tá no dia 5, até semana que vem você tem acesso a isso. Então, ó, vamos lá. Vamos começar aqui por Valhalla, né? A gente tem aqui, ó, aqui embaixo, ó, Valhalla, lista completa. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Galera, Assassin's Creed Valhalla, ele tá saindo de 190, 200 reais, de 200 reais pra... R$49,99, tendo aí 75% de desconto. Se a gente entra nele aqui, ó. Vamos colocar aqui. Peraí, volta. Fiz besteira aqui. Acessar a página. Só pra ver se a data é essa mesmo, galera. É isso mesmo, tá vendo aqui, ó? Até dia 13 de julho é essa promoção. Então vamos voltar lá naquela tela que eu acho que é mais legal pra gente poder ver, ó. Então o jogo tá saindo por 50 conto, tá? A Season Pass tá saindo por 63, de 159 por 63. Dawn of Ragnarok por 67. Siege of Paris por 40 reais. A Ira dos Druidas, que eu acho a mais legal, por 40 reais. Beleza? Esses são os mais carinhos ainda, porque... É o jogo mais recente e tal. Mas daí, de Odyssey pra baixo, o negócio começa a ficar interessante, mano. Vamos lá, vamos ver o Odyssey. Galera, Assassin's Creed Odyssey tá saindo por R$35, mano. De 179, né? De 180 reais, o jogo tá saindo por R$35,99. A Season Pass do jogo por R$47,00. E cada DLC tem o seu valor separado aqui, ó. A primeira DLC, com os 3 capítulos inclusos, né? Você vai estar pagando R$18. A segunda DLC, que é incrível também, vai por R$18, R$18,74. E o negócio só melhora. Ó, basicamente, esse conjunto aqui num todo, se você juntar aí, ó, R$35, mais R$47, mais R$18, mais R$18, é barato. Né? E você vai ter aí, sei lá, mano, umas 200 horas aí de gameplay, no mínimo, né? Se você for explorar tudo, isso aí ultrapassa.
Aí, mano, a gente chega em Assassin's Creed Origins. Mano, Assassin's Creed Origins na Steam tá saindo por R$26, irmão. R$27, na verdade, né? R$26,99. 85% de desconto. De R$180, o jogo tá saindo por R$27. Origins, na minha opinião, até o momento, é o Assassin's Creed que eu mais gosto, que eu mais me identifico, que eu mais jogo, tá? E super aconselho você. A Season Pass tá por R$36. Agora, as DLCs separadas... A Maldição dos Faraós tá por R$24. A dos Ocultos tá saindo por R$11. A Deluxe Pack por R$9. R$9 também, R$8 aqui os packs, né, do Centurião e do Horus, tá? Tá muito barato ao meu ver. Aí a gente chega nesses caras aqui, que são os jogos clássicos. Galera, Assassin's Creed 4 Black Flag por R$35, foi um dos que eu comprei. Assassin's Creed Syndicate por R$22,50, mano. Repito, Assassin's Creed Syndicate por R$22,50. Assassin's Creed Rogue por R$18, velho, jogo completo. Jogo completo por R$18 você leva, o que pra mim, né, é uma das histórias, enredo, né, mais incríveis, o melhor jogo da saga América, na minha opinião, tá? E se você não jogou, pega esse cara, eu tenho certeza que você vai curtir. O standalone, né, a DLC separada aí, Freedom Cry, Grito de Liberdade, né, traduzido aqui pra nós aqui. É, eu sei, não é isso, mas aqui ficou assim, né, em português deixaram esse nome. Também por R$18, é um baita jogo, a gente tá jogando ele agora. Assassin's Creed Unity, o jogo mais belo da franquia no PC, tá? Por R$22,50, mano. Também comprei. Se você não tem Assassin's Creed Unity no PC, experimenta. Experimenta e depois você me fala, mano. É absurdo. É lindo, cara. É lindo, é lindo. Esse jogo é lindo, tá? Por R$22 você leva aí. Assassin's Creed Liberation por R$10, mano. Assassin's Creed. Esse aqui eu vou pegar também. Assassin's Creed 3, eu peguei ele aqui. Eita, mano, sumiu o preço porque eu peguei? Sumiu o preço. Eu peguei ele também, mano, mas tava por R$30, eu acho, alguma coisa assim. Entra aí que você vai ver, tá? Vale a pena. Obviamente, vale a pena. Deixa eu ver qual mais. Ó, Revelations. Mano, a saga Ezio, saca só. Revelations tá saindo por vintão. Brotherhood por R$18. O primeiro Assassin's Creed na versão Director's Cut por R$18. Mano, eu vou pegar tudo isso aqui, velho. Tá muito barato, galera. Tá muito barato. Os Chronicles por R$10 cada um. Deixa eu ver aqui, ok, beleza, aqui é o que a gente já tava vendo lá em cima, né? Deixa eu vir aqui pra minha biblioteca. Ó, o 3 que eu peguei, galera, não era aquele lá não. O 3 que eu peguei era o 3 Remaster. Deixa eu vir aqui na página da loja. Ó, tá aqui, ó. Eu paguei isso aqui, ó. Tá vendo aqui? Trintão. Trintão, galera, vocês levam Assassin's Creed 3 Remaster, que tá lindo de morrer. Galera, e assim, outro detalhe bem importante, né? Eu tô vendo que algumas pessoas estão se debatendo, não estão conseguindo ativar esses games aqui, tá? E é o seguinte, como que funciona isso? Quando você vai entrar no jogo, por exemplo, Black Flag. Quando você vai entrar no jogo Black Flag pela primeira vez na Steam, por exemplo, vai aparecer uma tela para você pedindo para você colocar o código de ativação desse jogo. Kalil, onde eu consigo fazer isso, né? Teve um maninho que pediu até reembolso, né? Porque ele não conseguiu e tal. Cara, é simples, tá?
O que, que você vai fazer? Você vai clicar com o botão direito em cima do jogo, você vai em gerenciar e você vai em códigos do produto. Beleza? Você vai em códigos do produto. Vindo aqui em códigos do produto, quando você chegar aqui, ó, ele vai mostrar para você. Tá vendo aqui? O código, cara. Ele vai mostrar o código aqui para você. Tá? Esse aqui já tá usado. Podem tentar usar aí. Ele vai mostrar o código do produto. Você só copia ele. Copia ele, fecha essa tela. A outra tela, na hora que abrir, você cola. Vai aparecer lá. Foi ativado na sua conta. Pipipi, papapó. E já era. Todo e qualquer jogo que pedir esse código para você na Steam, é desse jeito que você vai conseguir resgatar o código que ele tá pedindo para poder colar lá. Tá bom? Então, assim, passando rapidinho mesmo, um vídeo bem rápido para mostrar para vocês os valores que hoje estão na Steam, na franquia inteira Assassin's Creed. Se tá faltando um título ou outro, cara, vai lá buscar. Se você ficou sabendo através desse vídeo, comenta. Pô, Calil, graças ao vídeo fui lá, comprei e tal, que eu fico muito feliz. Se isso aqui auxiliar uma pessoa, eu já fico feliz pra caramba, tá? Eu mesmo já peguei 3 aqui, daqui a pouco vou pegar mais alguns, hein? Como eu falei pra vocês, olha lá, minha coleçãozinha aqui, olha lá, ó. Vamos montando, pouquinho em pouquinho vamos montando tudo aqui. Lembrando que logo mais eu vou trazer um vídeo pra vocês de Assassin's Creed Unity com aqueles mods que eu mostrei pra vocês, né? Onde agora é possível tirar o capuz, colocar o capuz, fazer uns bagulho muito louco no jogo que no original não é possível, tá bom? Esse vídeo vai chegar já já. Obrigado por tudo, beijo no coração, boas compras!